no coração das montanhas, numa academia secreta de ninjas, treinam nossos futuros protetores. Pergaminhos antigos falam de 3 que seriam escolhidos por se destacarem dos demais. Esses 3 se tornariam... Power Rangers, a Tempestade Ninja. A Chegada do Trovão. Isso, Dustin! Está pronto? Vamos. Chegada. Obrigado por excelente corrida da temporada. Já viu aqueles caras antes? Eles pilotam como se fossem profissionais, eu teria lembrado. Ainda bem que não correm nas 125. Beleza, gente? E aí? A trilha está um pouco encharcada. Isso não atrapalhou vocês, né? Oi, sou o Blake. Esse é meu irmão, Hunter. Oi. Vocês são tipo irmãos? Adotados. Ah, tá. Entendi. Bom, meu nome é Dustin e eu nunca vi vocês aqui antes. Onde vocês treinam, hein? Nós viemos do... Você não deve conhecer. Calma, rapaz. Ele ainda se espanta porque não temos amigos. Olha só, você foi bem rápido na pista. Pois é. Só que eu fiquei alguns segundos atrás de vocês. É que pega ar demais quando salta. Isso te segura. Ele tem razão. É meio chato, mas é certo. Escuta, o que vai fazer agora? Quer vir com a gente? Pode ser outro dia, porque agora eu tenho uma coisa pra fazer. Tá, tudo bem. Outro dia. Legal, outro dia. Tchau. Tchau. Dory! Shane! Cadê vocês? Que droga, eu não acredito que eu perdi o treino. Por que eu faço essas coisas comigo? Qual é, pessoal? E aí, Dustin? E aí, Ken? Eu falei pra eles não se meterem com o inimigo até que as motos estivessem prontas. Mas claro, ninguém dá bola pra um cara de óculos, né? Essas motos são as Tsunami? Demais! Eu achei que elas iam demorar pra ficar prontas. Eu também. E aí, alguma coisa pra mim? Não, por quê? Que é isso? Não brinca comigo, não. Não, é sério, não sei do que tá falando.
Você tá dizendo que o cara do motocross é o único que não tem uma moto tsunami? Tá bom, é brincadeira. Conheça o seu novo centro de comando móvel. Que tal, hein? Olha ela aí. É isso aí, Dance. Alguma coisa que eu deva saber? Sim, cuidado com a... Deixa pra lá. Uhul, que beleza, hein? Era disso que eu tava precisando! Peraí, pessoal, me espera! Dusty, você conseguiu! É chocante! Que chocante! Olha só quem voltou! Não vai ter problema! Opa, gostei do laser! Freando! Tchauzinho! Boa, moto! Parando com um camarão de pau ou com um Kelzak? É isso que eu chamo de uma boa trilha! Ninguém mexe na minha moto! Companheiro, aqui vou eu! Eu tô me divertindo. Eu só estou esquentando. Pena serem só Kelzaks. Não por muito tempo. Vamos! Vamos! Beleza, hein? Foi muito bom. Forma ninja! Valeu! Legal, hein? Legal. Oi, e aí, gente. cara? Beleza? Oi? Essas motos são incríveis. Olha, Shane, vocês tiveram sorte. Ainda precisam de alguns acabamentos. Dustin, Eu adorei. Gostou? já que você é um expert em motos, por que não dá uma olhada nessas especificações e faz uma tabela de altitude para um impulso automático? E nem pense em jogar videogames com isso, tá? Eu sei lá como costuma fazer. Ah, que isso? Eu não sou tão doente assim. É a sua chance de Viu provar. o que eu fiz? Dustin, onde você estava hoje? Eu tava na trilha e eu conheci dois caras muito rápidos. Eu vou encontrar com eles. Tudo bem, mas lembre-se do que é importante aqui. Vimos o suficiente, vamos. Deixa eu adivinhar. Você fracassou em sua missão de capturar as motos tsunami. A culpa não foi minha. Os Kelzaks, eles falharam. Zergane, você está parecendo um ator de 5ª categoria. Dá um tempo. Tome um café. Vamos ver o que um pouco de sangue novo pode fazer. Aproximem-se, Rangers do Trovão. Rangers do Trovão? Sabe o que eu tô pensando? Que o lápis de boca te deixou com cara de lagarto. Não, idiota. Que tal a gente se divertir? A gente planeja se infiltrar entre os Rangers. Está no esquema, Lordor. Não me importo muito com esquemas. Eu sou um gênio do mal que gosta de resultados. Sem pressa. A gente sabe o que está fazendo. Como ousam falar com Lordor assim? Curvem-se e mostrem respeito. Olha, quando você sair pra pegar o café com leite, pode me trazer um sem nata e sem açúcar? E não esqueçam os bolinhos. Estão uma delícia. Porque já chegam. Quantas vezes vou ter de repetir que não existe eu numa equipe? Sim, mas... Rangers! Vão. Faça o que for preciso. Mas lembre-se, não esperarei para sempre. Eles são tão gostosos. Eles são deliciosos. É um terremoto? Eu não gosto de trabalhar em grupo, mas até que é divertido. Principalmente quando a promessa é um almoço poderoso. Liguei o gerador. Graças aos Rangers do Trovão. É algum tipo de abalo subterrâneo. Isso não é bom. Ah,
Os sismógrafos estão captando intensas atividades. E aí está o motivo. Nossa, que topeira enorme. Foi mal, pessoal. É que eu tava lá na trilha. Antes tarde do que nunca. Ele está na pedreira. Prontos? Prontos. Tempestade Ninja forma Ranger. Força da terra! Do ar! Da água! Ah, mas que dia! É um trabalho ingrato destruir uma cidade! Topeirão! O quê? Pode esquecer! O que está a fim de fazer? Ah, já sei! Pelas roupas, aposto que o trabalho de vocês é me deter! Peguem-me se forem capazes! Aonde ele foi? Quer um palpite? Que topeira, hein? Subindo! Tá legal! Segura essa, seu sujo! Mergulho na terra ninja! Dante! Cuidado! Isso foi sujeira. A topeira está em casa. Olhem e aprendam, Rangers. Eu vou destruir a sua cidade de dentro para fora. Espere! Volte aqui! Ah, ele fugiu. Ele vai voltar. Oi, pessoal. Finalmente conseguimos nos encontrar. É Shane, Tori, Hunter e Blake. Oi. Tudo bem? Tudo bem? Legal. Dustin falou muito de vocês. Mas não tudo. Dustin, tem um minuto? Tenho sim. O que foi? Você já deveria estar na base ninja. É, eu sei. É que os caras apareceram e começaram a treinar com as motos e eu perdi a hora. Sensei não está satisfeito. Ele está fazendo aquele negócio com o nariz de novo. Ah, tá legal. Vambora, Tori. A gente tem que ir. Até mais tarde. A gente se vê, Tori. Até mais. Tchau. Aí, eu tenho que dizer, a Tori é legal. É sim. Só tem uma coisa. Por que ela anda com um otário feito Dustin? Quem sabe? Talvez ela goste de fazer caridade. 98, 99, 100. Talvez agora aprenda a importância da pontualidade. E fique com um peitoral incrível. Oi, Dustin. Posso falar com você? Tá, tudo bem. Olha só, desculpa, tá? É que... Espera aí. Você conhece bem Hunter e Blake? Quer dizer, apareceram do nada e de repente já são seus melhores amigos? Escuta, é coisa de motocross. Olha só, você tem os seus amigos do skate, sai com eles e são todos os metidos e a gente não fala nada. Pelo menos eu sei a importância disto aqui. Desde que começou a sair com esses caras, as suas prioridades mudaram totalmente. Não, isso é loucura, cara. Ô, Tori, me dá uma força. Não, até você. Escuta, eu admito que eu tenho andado um pouco distraído. Olha aqui, isso aqui não é clube de xadrez. Estamos lidando com o fim do mundo. Você ainda não entendeu? Sensei, me dá uma mãozinha. Só você pode se ajudar, Dustin, com atos e não com palavras. Olha, eu não acredito nisso. Vou nessa. Menos problemas dessa vez. Daqui a pouco tá preparado para as 250. Eu vou me lembrar desse momento. Quer saber? Foi muito legal conhecer vocês. É difícil encontrar gente que gosta do que faz, sabia? Eu tô sabendo. O que foi isso? Sei lá, foi estranho, né? Aí, reloginho estranho, hein? Tem bússola?
Ah, é, tem um monte de coisas legais. Qualquer dia eu mostro pra vocês. Agora eu tenho que ir andando. Aí, por que você sempre desaparece? É, Dustin. Se quer pilotar como profissional, precisa treinar bastante. Vamos tentar diminuir um pouco o seu tempo. É, qual é, Dustin? Outro dia, agora eu tenho que ir, tá? Espera aí. Onde ele está? Aqui! Shane! Solte ela! Shane! Fica daqui perto! Cadê o Dustin? Aquele cabeça de vento, os dias dele de Ranger acabaram. Só nós podemos chamá-lo de cabeça de vento! É isso aí! Eu não acredito que eu esteja atrasado de novo. Tomara que não seja tarde demais. Ah, que droga! Eu tô indo! Segura aí, sua topeira! Dustin! Até que sim! Não pode se esconder pra sempre! Ah, tá na hora do martelo-leão! Dessa vez, Dustin passou perto. Eu tinha certeza de que ele não apareceria. Observe. Os atos dele mostrarão sua dedicação. O que você acha disso? Legal! Adivinha o que eu tô pensando agora? Banana Sonic! Detonador Falcão! Martelo-leão! Lançador Tempestade! Toma chumbo! 100 toneladas de diversão! O que foi? Tá bem, eu sei que um desses faz crescer. Já acabou? Querem saber onde está a topeira agora? Ian, conhece a rotina? Sorte, ninja! Formação Megazord! Megador Tempestade! É hora de preparar a fundação! Ele é rápido demais! Ele sumiu de novo! Megazord Relâmpago! Procurando por mim? Ah, vocês já eram! Ele entrou na Terra novamente! Ele é uma topeira, Shane. Topeiras fazem isso. Desativem. Mandarei uma coisa que vai ajudar. Baixando esferas de força 4. Agora! Peguei! Vamos ver se acertamos na mosca. Inserindo o disco de força agora! Preparar martelo carneiro! Chegou a hora de cair na terra! Pensa de novo, cabeçudo! Hora de martelar! Conseguimos! Graças ao Dustin! Valeu! Beleza! Boa, Dustin! Valeu pelo banho. Desculpa.
Mas e aí, eu tô mais rápido? Tá. Você está arrasando, cara. Aí, onde estão Hunter e Blake? Achei que estariam aqui. Eu sei lá, eu acho que eles tinham coisa melhor pra fazer do que andar com um otário que nem eu. Aí, sobre aquilo que eu falei, eu não quis dizer que não estava se empenhando. Tá. Você é um ótimo Ranger. Desligado, mas um ótimo Ranger. Obrigado. Então, vamos agir, né? Se queremos dirigir essas motos tsunami, é melhor treinar. Está bem. Vamos. Valeu, cara. Chegada. Vai ser divertido. Divirtam-se enquanto podem. O que é de vocês está guardado.